Um incêndio foi registrado na semana, né, em uma residência no Jardim Cangalha, né? Uma residência no Jardim Cangalha foi incendiada e a moradora, ela está pedindo ajuda agora, né? Porque, inclusive, ela perdeu muitas coisas. A Day Oliveira esteve por lá e conta pra gente um pouquinho sobre essa história. Dia 27 de novembro foi o dia em que Mayra viu parte de sua casa e também local de trabalho ser tomado pelo fogo após um acidente. Mayra é cozinheira e no dia 27 de novembro estava em sua residência cozinhando, quando de repente a válvula do gás escapou e quando então as chamas começaram. Mayra precisou do atendimento do corpo de bombeiros para conter as chamas que praticamente já quase afetava a casa do vizinho. Mayra, conta pra gente como que aconteceu. Oi, tudo bem? Então, a gente assim, no sábado, por volta das 8 horas, né? A gente estava começando os trabalhos, que a gente trabalha com marmitaria também, né? Aqui nesse local. E eu coloquei frango para assar, né, que era o cardápio do dia, frango assado, maionese. E, de repente, a gente ouve uma explosão, muito rápido. Quando a gente olhou, a válvula do botijão tinha, a lateral tinha estourado. E, como tinha fogo embaixo do forno, ela já se espalhou rapidamente, né? Então, como estava perto da porta, a gente tentou apagar, desligar, mas não deu. No dia, Mayra estava na companhia da sobrinha, que a ajudava. As duas saíram rapidamente da casa para se protegerem das chamas que já tomavam conta de toda a cozinha. A preocupação era avisar também o vizinho para que ele se prevenisse. Eu pedi para ela chamar o vizinho. Foi a primeira coisa que veio. Eu saí para fora, eu e ela saímos para a rua e fui chamar o vizinho. Porque o quarto dele tá do lado da minha cozinha, né? Então tava indo muita fumaça, muita chama para lá e eu com medo, porque tem o ar-condicionado, essa fumaça tóxica, né? Poderia entrar no ar-condicionado e ela tentou chamar o vizinho, o portão estava trancado, ele não atendia, precisaram pular o portão, né? Para chamar ele, para acordar. E nesse intervalo a gente conseguiu falar com o corpo de bombeiro, mas de repente você vê assim, que não dá tempo de você fazer nada, você fica impotente, sabe? Sem poder fazer nada. E você vê tudo acabando em chamas. E você tem que preservar pela sua vida. Naquele momento, foi eu e minha sobrinha, e eu falei, vamos sair, deixa que Deus toma conta. Foi isso que a gente fez. Militares do 5º Grupamento do Corpo de Bombeiros chegaram 12 minutos após a chamada. Antes disso, uma equipe estava em outra ocorrência, mas chegaram em tempo do fogo não afetar outros cômodos da casa. E a gente tentou apagar, né, desligar pelo menos, né, o registro do gás, mas a chama já estava muito, muito alta, foi muito rápido mesmo, e a gente não teve o que fazer. Aí eu, no desespero, eu tentei apagar e só pedi para ela pegar o celular e chamar o bombeiro, né? E da primeira vez que ligou, como ele estava numa ocorrência, eles não conseguiram atender na primeira chamada, né? E na segunda ela ligou para a polícia militar e eles atenderam prontamente também. Ela pediu para passar o recado porque a gente estava já muito nervosa, né? Foi 12 minutos eles chegaram, mas esses 12 minutos não deu para fazer mais nada, mais nada. Eu só sentei no chão e comecei a chorar, porque já estava entrando dentro da minha casa, né? Já estava no meu banheiro, no fundo, e já estava entrando para o meu quarto. Aí eu me desesperei, sabe? Aí eu sentei no chão e comecei a chorar, e só pedindo para Deus que cuidasse da minha casa. Mas aí os bombeiros chegou bem na hora, e graças a Deus minha casa está ilesa ainda. Agora, Mayra precisa de ajuda para retomar aos poucos seu trabalho, já que o fogo consumiu seus equipamentos, estoque de mercadorias e embalagens. E ela precisa continuar, até mesmo para reconstruir a sua cozinha, que terá que ser totalmente demolida. Meu material de trabalho, na verdade, estava tudo aqui. Tudo, tudo. Porque eu trabalho assim com pequenos eventos, né? A gente vai para rancho, trabalha em clubes, vai em casa, em condomínios, né? Para uma renda extra, né?
E essa marmitaria a gente estava há pouco tempo, começando, tanto é que só eu e minha sobrinha trabalham, e uma entregadora, e a gente está com os clientes já assim fixo, né? E a gente está tentando, que era a minha única fonte de renda no momento, né? E a gente perdeu tudo, tudo que eu tinha desde que eu comecei em 2003. No mês de novembro, pelo menos 5 incêndios foram registrados em Três Lagoas, 4 em residências e 1 em um estabelecimento comercial. O tenente do 5º Grupamento do Corpo de Bombeiros fala dos casos de maior incidência. Que a questão do uso de velas é uma prática condenável para a gente, né? A gente sabe que muitos incêndios ocorrem principalmente quando tem crianças brincando com velas, brincando com isqueiro, né? Brincando com o próprio fogão a gás, né? Então a gente sabe também outro problema muito grave, é a questão da fiação elétrica, que muitas casas aí são construídas, a gente tem casas aqui na cidade de mais de 30, 40, 50 anos, então essas fiações nunca foram trocadas. O que a gente alerta para todas para toda a população, que as residências elas são isentas, né? É responsabilidade do usuário. No caso de Maíra, ela diz que o fato foi uma fatalidade e que tudo estava em ordem em sua casa. Assim, a gente tem aquele cuidado, porque eu já trabalho com cozinha há muitos anos, nunca ocorreu nada, né, desse jeito agora. Então, mangueira, sempre a gente está com cuidado, botijão, tanto é que meu gás é canalizado, aqui de cobre, né? Pode ver que o chão não afetou. Não foi assim nada que descuido. Foi mesmo uma fatalidade, eu acho, né?